Olá, pessoal! Sejam bem-vindos ao canal Vamos Falar do Timão. Hoje, vamos discutir uma das principais notícias que está movimentando o mundo do futebol. A possível transferência do jovem atacante Pedrinho, do Corinthians, para um clube gigante da Espanha. Recentemente, surgiram especulações de que um time espanhol teria feito uma consulta para contratar Pedrinho. E a diretoria do Corinthians já definiu o valor para negociar os 70% dos direitos que tem do jogador. 25 milhões de euros, o equivalente a cerca de 138 milhões de reais. Neste vídeo, vamos falar sobre essa negociação e como o Timão vem se preparando para lidar com essa situação. Pedrinho é um jovem talento de apenas 17 anos, que já vem se destacando no elenco profissional do Corinthians e ganhando muita moral no Parque São Jorge. Com sua técnica e habilidade, o atacante foi um dos destaques da equipe campeã do Sul-Americano Sub-20 recentemente. No entanto, com o interesse de um clube gigante da Espanha, o Corinthians está atento ao mercado de transferências e já vem se movimentando para proteger seus interesses. A diretoria do Timão definiu um valor para negociar os direitos do jogador e, segundo informações do jornalista Jorge Nicola, o clube já vem trabalhando para blindar a joia da melhor forma possível. O objetivo é garantir que, caso a transferência se concretize, o Corinthians receba uma quantia justa pelo atleta. Em resumo, a possível transferência de Pedrinho para um clube gigante da Espanha tem movimentado o mercado de transferências e gerado expectativas entre os torcedores do Corinthians. Esperamos que tenham gostado do vídeo e, se você ainda não é inscrito no canal, não se esqueça de se inscrever para acompanhar as próximas novidades sobre o Timão. Até a próxima!